Existem duas histórias dos evangelhos onde nós vemos os discípulos lutando nesse mar, no mar da Galileia, contra uma terrível tempestade. Em ambas ocasiões, Jesus parece estar completamente despreocupado com a situação. Em uma, ele está dormindo no barco. Na outra, ele vem caminhando sobre as águas, passando perto do barco deles enquanto eles lutam contra a tempestade. A mensagem que Jesus está querendo passar aqui aos seus discípulos é simples. A despeito da aparente indiferença de Deus com relação às suas dificuldades, ele estava sempre lá presente. E a ajuda viria no momento certo, como realmente veio. Jesus sabia que se eles somente tivessem fé, tudo estaria bem. Nós enfrentamos tempestades na nossa vida também. E a mensagem de Deus nessas circunstâncias para nós é: creia em mim, tenha fé em mim. Depois da tempestade, Jesus repreendeu os discípulos, dizendo: por que vocês não tiveram fé em mim? Isso é tudo o que precisamos fazer durante as nossas tempestades. Crer em Jesus. Ele é o único que pode nos salvar. E Ele vai acalmar as nossas tempestades. Assustados pela tempestade no mar, os discípulos se questionavam quanto às consequências de uma visita a um território pagão. Chegando à praia de Decápolis, seus medos logo foram confirmados. Esse é o nosso assunto a seguir.